Oi galera do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sou Priscila Giovana e não se esqueçam de visualizar o meu canal. Todos juntos com Priscila. Bom, eu vou estar mostrando o meu recorde do jogo do Subway Surf. Então vamos lá. Ué? Ah, gente, eu vou ter que deixar pra ele perder pra mim começar outra jogada, porque eu tava jogando ele, sabe? Aí agora eu vou... Gosto do jogo. Agora não, vai, porque agora eu quero mostrar pra vocês o meu recorde. Então vamos lá. Uau, você vai bater essa mesinha no espelho de novo. Aí vai ser o oitavo. Mas você vai bater o trem aí e vai ser o oitavo. Eu sou uma sereia nadando. Eu não consigo voltar pra superfície. Não. Tá lascada. Essa risada não é minha, só pra deixar um climinha, tá, querida? Muito difícil. Ai, tá muito... Ai, ai, ai. Ui, ui, ui. Tá rápido agora. Você tem vida? Tenho, é claro, né, querida? Eu tenho queridinha, queridinha da mamãezinha, da mamãezinha, da mamãezinha, da mamãezinha. Gente, então esse é o meu recorde. Então eu espero que vocês tenham gostado do meu recorde. E eu espero que gostem do vídeo. Então, um beijo, até o próximo vídeo, gente. Então, como vocês já me viram no meu canal, por rosto, os vídeos do meu canal agora vai ser de rosto. E vai estar mostrando a tela do meu telefone. Então, um beijo, até o próximo vídeo. Tchauzinho!